Allí. Here. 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 Here free. Here he. Here. Here, here, really. Here, Philly. Here, Philly. Here, Philly. Here, this. Here, this. Here, Leslie. Here. Lessons. Here's. Here. Take care. K. Q. K. Q. Caribbean. Caribbean. Caribou. Não tem mais do que você comentar. Alguém quer tirar mais alguma dúvida? Que eu não tenho mais dúvida de nada. Carnival. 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 Yeah, Peter. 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 Rock, carry, carry, can borrow one, offer, carry up, carry one, carry out, carry, travel, drive, carry cook, carry on, can see, can see. Cavalry. Case.
Casey handed them a message. Get the same CTV. Casey watch. Casey. Okay. Fresh. Yes. Casuality. Thank you.
Aqui foi meu café da manhã, ué. Se tu tem alguém que não completou o ensino médio, Wanda, vai ter um negócio lá na igreja. Pra saber como é que ganha o ensino médio. Terça-feira, às 7 horas. Eita, tem Juliana que quer concluir isso. Pronto. Terça-feira, às 7 horas. Ela tá estudando, é normal. Olha, Juliana tá estudando, sabe? Tem que voltar. Ele quer ver a pessoa sem estudo e sem dinheiro. Porque até na Bíblia tá dizendo: pobre não tem palavra, que o único que tem palavra só é rico. A Bíblia é demais. Meu, não tem livro mais velho do que a Bíblia não, doido. Tá daí, cachorro, ajeita! Saia! Eu só quero morder as coisas aqui, eu só quero! Ache! As pernas de Wanda estão estouradas. Challenge. Ele vai
Acontece alguma coisa, era pra traição. Ah, aí tá lascado, é. Ah. Esse é o. É o mesmo. Qual é a mesma coisa? Sabe qual é o nome do velho? É o nome do velho de Matrix. Oxe, eu fiquei assim. Que merda é essa aí? Como é que o velho de Matrix tá aqui? É o projetor, sei lá. Como é? O criador. Qual é o nome do velho? Ah, oxe. Não, eles pegaram o mesmo nome, que criatividade. Fala galera linda de João Pessoa, aqui que fala, Matheus Salinas.
O engenheiro, sei lá, é o engenheiro. O nome do velho é engenheiro. Mas não assisti não o filme não. Esse filme aí eu só ouço as pessoas falar. De longe, muito longe.